O euro 200,482. Escudos na altura. Esta moeda entrou na nossa vida um pouco quase sem bater à porta, mas hoje faz parte dela e mudou radicalmente a economia portuguesa. É sobre isto que vamos pensar hoje. É um dos grandes momentos da construção europeia. Atualmente existem 13 membros na zona euro: Alemanha, Áustria, Bélgica, Eslovénia, Espanha, Finlândia, França, Grécia, Holanda, Irlanda, Itália, Luxemburgo e Portugal. Também usam o euro o Mónaco, São Marino e o Vaticano, além da adesão informal de Andorra, Montenegro e Kosovo. Para integrar a zona euro, as economias dos países candidatos tiveram de cumprir vários critérios nos domínios de inflação, déficit e taxas de juros. Portugal chegou ao topo da pirâmide, ou seja, ao reconhecimento de bom aluno, quando foi capaz de cumprir as metas para aderir ao sistema monetário europeu e depois à entrada no euro. Os primeiros anos da adesão foram excepcionais. 5,7% de crescimento do rendimento de cada português durante o período 1985-91, mais do dobro da média da União Europeia. De 91 a 2001, o ritmo abranda e somos ultrapassados pela Irlanda e Espanha. 2001-2005 é já de descalabro na competitividade, ficando Portugal no último lugar da tabela e com crescimento nulo. O fosso para aqueles que eram os países mais pobres, tal como nós, Irlanda, Espanha e Grécia, é agora cada vez maior. O que teve o euro a ver com isto? Teria sido melhor se não tivéssemos a União? Se não vivêssemos dentro da moeda única? Quando chegou a hora de mudar de moeda, muitos portugueses temeram, mas a verdade é que a etapa foi bem sucedida, quer aqui, quer nos restantes 12 países da zona euro. Agora é mais fácil fazer negócios e viajar, a taxa de juros e a inflação estão mais controladas e as contas do Estado permanentemente vigiadas. Mas há outras equações a ter em conta na economia. O euro, para lá da comodidade que dá aos cidadãos. Se calhar os mais novos não se lembram, mas antes nós, para viajarmos com escudos, tínhamos sucessivamente de trocar a nossa moeda, que era uma moeda muito forte, e portanto havia um incómodo associado a isso que hoje desapareceu. O euro, a nossa moeda, é aceita em qualquer ponto do mundo. Primeiro ponto. Segundo ponto, as empresas, para exportar, e grande parte da nossa economia é exportadora, tinham enormes riscos associados à exportação, porque com as flutuações do escudo, muitas vezes perdiam muito dinheiro nos preços que tinham fixados para as exportações. Em terceiro lugar, convém lembrar também que sem o euro nós não teríamos a descida brutal que houve das taxas de juros, do nível das taxas de juros, e que beneficiou por igual empresas, cidadãos, famílias e o Estado português, com a dívida que tinha acumulado. Por trás do aspecto um bocadinho especializado das finanças, da moeda, dos câmbios, havia uma aposta, isto parece um bocado, no povo português de ser digno de uma moeda que não fosse inflacionária. Mas para isso como é que se podia fazer? Tinha que se partilhar. Porque, bom, podia haver muita confiança no primeiro-ministro, infelizmente havia na altura, mas depois podia haver outro primeiro-ministro, se calhar a perceber menos de economia, que podia estragar. E, portanto, ao haver o sistema monetário europeu, de facto, nós estávamos a entrar no euro. Lembro-me perfeitamente da primeira reunião da Concertação Social, quando o primeiro-ministro disse que realmente a inflação era principal, o nosso principal objetivo, e se chegou à conclusão que se cria um indicador, um objetivo para 92, a um dígito. Enfim, não houve gargalhadas, naquela altura não se ria tanto como agora, se calhar, mas a verdade é que foi uma surpresa. E, portanto, a ideia era transformar a luta contra a inflação numa batalha de todos, porque a inflação é um imposto injusto. Não sei se consigo aqui dar a ideia de que se estava a fazer isto para todos os portugueses, para os empresários, sem dúvida, mas também para os trabalhadores. Porque, na verdade, a inflação era uma herança da tal má política económica que eu lhe falei há pouco, quando nos afastámos da Europa em matéria económica, depois de nos teres aproximado durante o chamado milagre económico português dos anos 60. Vozes mais catastrofistas, acho francamente que desapareceram. Seria interessante, por exemplo, num programa como este, o BP avalia a adesão, porque na hora
na altura pareceu o mais crítico, manteve durante muito tempo um discurso bastante negativo. Deixei de ouvir falar nisso há muito tempo. Seria muito interessante ver como aqueles que na altura tinham uma opinião mais negativa avaliam a coisa hoje e levá-los a dizer, 20 anos depois, se o passo foi ou não foi bom, ou se achariam que o melhor era não ter dado. E sobre a questão da adesão de Portugal, eu considerei na altura e continuo a considerar que foi um dos passos mais negativos da política económica portuguesa dos últimos 15 anos. Qual era a motivação estratégica da criação da moeda única? E a motivação estratégica era criar as condições que pudessem conduzir, ou melhor, que forçassem a orientação da União Europeia para uma união política. O que me parece que é absolutamente desadequado, porque os povos europeus têm séculos de identidade própria. E seria extremamente difícil, eu diria que provocaria eventualmente convulsões bastante graves se houvesse a tentativa prática de criação de uma união política. Eu acho que a moeda única em si próprio é um projeto que não tem grande coerência, porque no fundo tenta apoiar para os países que fazem parte uma política monetária única, necessariamente, a economias muito diferenciadas e que têm tempos e capacidades de reação muito diferenciados. Portanto, mesmo na sua filosofia, digamos, o projeto, a meu ver, é incoerente. A União Europeia, os países da União Europeia e em particular os da Zona Euro, não formam aquilo que se chama uma Zona Monetária Ótima, e só numa Zona Monetária Ótima é que faria sentido uma política monetária única. Portanto, é incoerente. Em particular no caso português, essa incoerência revela-se muito mais nitidamente e, portanto, por maioria de razão, dada a debilidade da nossa estrutura produtiva e, principalmente, a debilidade em termos do impacto da inflação, é evidente que menos sentido ainda fazia a adoção de uma moeda comum aos outros países. Depois do euro, todos nós, quem tiver dívidas, tem dívidas em euros, não é? Ou seja, se saíssemos do euro, a primeira coisa que aconteceria, é óbvio, seria uma desvalorização muito forte da moeda, porque é claro que se saíssemos, não saíamos por sermos um país mais estável, mais próspero, mais credível para os mercados financeiros do que estando no euro. Isso acho que é claríssimo. E, por consequência, teríamos uma quebra enorme da moeda, ou seja, uma apreciação enorme do valor dessas dívidas e acompanhada de uma subida de taxas de juros. Portanto, imagino o panorama que isto dava, desde as famílias às em próprio Estado, era realmente catastrófico. A generalidade dos países da União Europeia foram penalizados com o euro, embora a economia portuguesa tenha sido aquela que mais foi penalizada. Isto constatado por estudos credíveis de instituições internacionais. Portugal foi